foi agora. Pronto. Desculpem o atraso. Boas madrugadas. Bom, eu vou apresentar agora o professor Márcio Heráclito Gonçalves de Miranda. Ele é bacharel e mestre em física por esta universidade, doutor em física pela University of Colorado Boulder, fez pós-doutorado na USP em 2011. No mesmo ano tornou-se professor da UFPE. Eu acho que ele nem terminou pós-doutorado. Não. Apesar da pouca idade e de apenas 14 artigos publicados, de acordo com o currículo lá, se está atualizado, possui quase 1.900 citações. Trabalha com física atômica molecular e a estabilização de lasers para a ecologia. Obrigado. Obrigado pelo convite. Sejam bem-vindos. Eu vou falar de metrologia ótica. E basicamente falar de algumas coisas que eu estou fazendo no laboratório. Alguns de vocês visitaram o laboratório ontem, enfim. E falar de pentes de frequência, que são os projetos iniciais do meu laboratório, que começou a escrevendo projetos em 2012, com espaço físico, junho, julho do ano passado. Mas vamos lá. Introdução. Primeiro, falando de metrologia ótica, eu vou falar sobre pentes de frequência, que são lasers usados para fazer, medir frequências com alta precisão, tá certo? Mas o que é que são esses lasers, né? Você tem um laser, e normalmente você conhece um laser CW, e eu quero fazer o link entre o laser CW e um laser de modos travados, tá? Normalmente, no laser CW, você tem como saída campo elétrico versus o tempo, de forma muito simples, tá bom? Uma onda senoidal contínua, é o que você chama de continuous wave, tá? Já no laser de modos travados, imagine que você tem essa onda contínua ainda, só que essa onda é modulada por pulso. Então, observe o seguinte, ela é modulada por pulsos e aí você tem essa configuração aqui, onde essa onda aqui, basicamente, sabe onde está essa onda daqui. Então, você tem o que se chama de coerência de fase entre pulsos. Tá? Então, os pontos fortes do pente de frequências... Eu posso colocar pelo menos três aqui, tá? Um é que você tem alta intensidade por pulso, tá? Eu estou falando de um laser de titânio safira. Então, estimando a intensidade por pulso, você tem mais ou menos 10 a 16 watts por metro quadrado. Você tem uma grande largura de banda, tá ok? Você tem... Isso aqui é intensidade versus frequência, você tem um espectro que vai de 1.100 nanômetros até 500 nanômetros, você tem mais ou menos 300 terahertz. Então, qualquer frequência que esteja neste intervalo, você pode usar o laser para fazer medidas com alta precisão. Outra coisa interessante é que você tem uma estrutura de régua de frequências, ok. Se você fizer a transformada de Fourier de um trem de pulsos e você tem o perfil de intensidade versus frequência, isso aqui corresponde a diferentes modos longitudinais. Tá? E aqui você tem, se você souber conseguir dizer quem é um deles, você consegue dizer quem, você consegue falar sobre todos eles. Okay? Você consegue determinar todos os outros. Então, nessa parte eu vou falar de algumas aplicações de pente de frequência para poder motivar para a próxima. Então, para que, que serve? Né? Pra, o que é que tem sido feito aí? O que é que está na praça? Uma coisa é a espectroscopia de átomos frios. Esse é um artigo de 2004, né? E outro de 2006. Mas aqui você tem
rubídio, 87. Você tem rubídio numa armadilha magneto-ótica. E você pode usar um laser CW que tem apenas uma frequência para poder fazer espectroscopia do átomo frio. Tá? Ou você pode usar um pente que tem várias frequências, tem uma relação de fase bem estabelecida entre elas, e você pode provar vários estados do rubídio de uma vez só, e tem informação do espectro. Além de outras brincadeiras que você pode fazer também. Outra aplicação do pente é essa daqui. Detecção ultrassensível de moléculas, onde basicamente se usa uma cavidade e o free spectral range dessa cavidade tem que coincidir com a frequência do pente. Se você faz isso, você tem um sinal muito maior do que você teria com um laser CW. Tá? E uma das você pode jogar pequenas quantidades de átomos ou moléculas aqui, e você tem uma taxa de sinal ruído bem alta. Esse tipo de espectroscopia foi usada para fazer detecção de metano na respiração de pessoas. Quando a pessoa está desenvolvendo câncer, ela pode soltar pequenas quantidades de metano na respiração, e você consegue detectar com esse tipo de técnica. Tá? Outra coisa, relógios atômicos. O que você precisa para ter um relógio? Em geral, você precisa de um oscilador e um contador. Alguma coisa que oscile e alguma coisa que conte o número de oscilações. É isso que você precisa. Então, temos aqui o relógio de Césio. Isso aqui foi uma foto da USP de São Carlos. Né? E esse relógio de Césio, você tem uma transição cuja a frequência é aproximadamente 9,2 GHz. Imagine, de forma muito simples, que eu gere uma onda com esse padrão aqui. Uma onda, uma senoide com esse padrão, e essa onda tem esta frequência. Tá? Só que com o passar do tempo, a gente ainda usa o relógio de Césio como referência. Tá? Para se calcular a velocidade da luz e a referência. E essa transição é como a gente faz a calibração para tempo. Tá bom? Então, à medida que o tempo foi passando, outros relógios foram surgindo. Né? Esses 9,2 GHz, você está falando do regime de micro-ondas. Então foram surgindo relógios atômicos óticos, com frequências maiores. Tá? Aí você tem esse relógio de estrôncio, que é o atual recorde de precisão. Esse é o do Gila, e você está falando de uma frequência óptica de 429 terahertz. Então imagine que você tem duas ordens de magnitude, três ordens de magnitude, então você tem uma onda senoidal que oscila mais rápido. Você tem um oscilador que no mesmo intervalo de tempo você tem mais oscilações. Okay? Então você consegue contar tempo de forma mais precisa. Okay? E aí você tem depois um relógio de íons de alumínio que vai de 1.15 petahertz. Então, o número de oscilações é muito maior do que o anterior. Você pode contar tempo com uma precisão maior, só que isso não é de graça, tá certo? Com micro-ondas, você conta com eletrônica. Tem eletrônica desenvolvida para isso. Relógios atômicos óticos, você precisa de um pente de frequência. Você precisa de luz para contar uma coisa tão rápida. Tá? Se você não tem um pente de frequência, você não consegue contar isso aqui. Então, é outra coisa que você pode usar o pente. Aplicações diversas aí, desde sintetizadores de frequência até calibração de espectrógrafos para fazer observação astronômica, você pode usar isso.
Aqui tem mais a ver com o trabalho do Edilson, mas enfim, você pode ter pentes em ultravioleta para geração de altos harmônicos, é outra coisa que você pode fazer. Então tem diversas aplicações, tá? Então eu vou falar agora do funcionamento de laser de modos travados. Dá uma geral aí, ok? E quando eu falo modos, eu estou falando de modos longitudinais de uma onda eletromagnética. Se lembra lá de física 2, enfim, quando você tem uma corda que você gera pulsos na corda e você tem os modos. A corda são modos transversais, mas onda sonora você tem modos longitudinais. Certo? Então, quando eu falo de modos longitudinais, eu falo isso aqui. Estou me referindo a isso aqui. A corda também tem modos longitudinais, desculpa aí. Vamos lá. Mecanismos de travamento de modo. Eu vou falar de dois mecanismos aqui, tá? Um é efeito de lente Kerr, que ele é baseado. Você tem um índice de refração, tem a parte linear e tem a parte não linear. Aqui você tem um Q3. Tá ok? E ele passa a ser relevante, esse efeito passa a acontecer quando você tem maiores intensidades dentro da sua cavidade, no meio de ganho. Tá? Então, imagine o seguinte: você tem um feixe gaussiano, você tem um meio que tem esse índice de refração aqui, só que esse feixe ele tem uma intensidade baixa. Se ele tem uma intensidade baixa, apenas o índice de refração comum linear vai prevalecer aqui. Mas se você tem um feixe com alta intensidade, esse índice de refração passa a dominar. E se você imaginar o perfil de um feixe gaussiano, você tem maior intensidade no centro e menor intensidade aqui. Então, onde você tem maior intensidade, você tem um maior índice de refração, você tem um efeito de lente Kerr, que é exatamente esse efeito. Tá ok? Porque esse índice de refração passa a ser relevante, passa a dominar. Então, isso é um dos mecanismos de travamento de modos, né? A autofocalização ocorre para altas intensidades. Outro mecanismo, que eu também trabalho com lasers de fibra, e é esse mecanismo que faz com que você tenha travamento de modos lá, é rotação não linear de polarização. De novo, você tem um índice de refração não linear, e ele passa a ser relevante quando você tem altas intensidades, só que o que acontece é o seguinte: tem aqui o perfil, você tem uma polarização elíptica dessa forma, aqui nos três pontos. Mas quando você passa a ter uma intensidade grande, a polarização que está aqui, ela é girada. E ela tem outros efeitos por trás, além de automodulação de fase, tem modulação de fase cruzada, mas eu não vou falar sobre isso. Então, de novo, essa parte do índice de refração passa a ser relevante aqui, tá? Isso gira a sua polarização e você pode trabalhar com isso para fazer um absorvedor saturável, que é o que eu vou falar agora. Então, absorvedor saturável. Para você ter um laser, você tem que ter ganho em alguma faixa de frequência para poder ter o regime laser, tá certo? Então imagine o seguinte, que aqui você tem as perdas nesse nível e aqui você tem o ganho. Para você ter um laser de modos travados, você precisa ter um pulso circulando dentro da cavidade. Então, quando esse pulso passa pelo meio de ganho,
a sua perda diminui e cruza essa linha naquele momento em que o pulso passa pelo meio de ganho, você tem que o ganho, naquele momento, fica maior do que as perdas. E aí você tem, a parte em azul aqui, é a potência ótica. Você tem um pulso, né, em cada momento lá. Falando agora do travamento de modos, tá ok? Eu tenho os modos longitudinais formados na cavidade. Aqui eu tenho apenas um modo, ou seja, só tenho uma onda aqui. E se você ver o perfil de intensidade versus o tempo, você tem algo constante. Algo desse jeito aqui. Mas aí eu vou adicionar outro modo, que começa e termina no mesmo lugar, tá ok? Tem uma relação de fase bem definida, ele só tem uma frequência diferente desse modo aqui. Então, o que é que acontece com o perfil de intensidade? Você passa a ter um perfil de intensidade igual a esse aqui agora. Quando você tem dois modos na cavidade. Quando você põe um terceiro, você vai formando, vai ficando parecido com a estrutura de pente, tá? E assim por diante. Você vai colocando mais modos, com 30 modos, que começam e terminam no mesmo lugar. Você tem interferência construtiva e você tem uma estrutura de pente aqui já, tá? E se aqui também tem 30 modos aleatórios, você simplesmente tem interferência destrutiva, eles não fazem nada. Tem um azul aqui que não dá para ver, mas está aqui embaixo. Tá? Então vamos lá. Vamos falar dos parâmetros que são importantes para um pente de frequência, parâmetros que eu quero medir e controlar, para poder determinar outras frequências com precisão. Então, está aqui uma cavidade, isso aqui, de forma muito simples, um laser de titânio safira. Você tem uma cavidade com 4 espelhos, acoplador de saída, cristal de titânio safira, e você bombeia essa cavidade com outro laser. Você cria uma perturbação aqui, essa perturbação amplificada gera um sólido, você tem um pulso. E aqui você tem a saída dele. Então, esse pulso ele leva um tempo para percorrer, dar uma volta nessa cavidade. Eu vou chamar esse tempo de tempo de repetição, e o inverso desse tempo me dá uma frequência, que é um desses parâmetros que eu quero medir e controlar, que é a frequência de repetição ou taxa de repetição. Tá, tá aqui. Esse é um dos parâmetros. O outro parâmetro é esse daqui. Imagine que isso aqui é o perfil campo elétrico versus o tempo. Você tem aqui os pulsos. E você tem a envoltória, que é essa linha pontilhada. E você tem a portadora, que é a linha, essa onda que está aqui dentro. Tá? E se você olhar para os picos aqui, você vê que tem uma diferença. Se você olhar para o outro pulso, você tem... Ela está um pouco mais afastada. Essa diferença está relacionada com outro parâmetro que eu quero controlar. Se você fizer a transformada de Fourier de um trem de pulsos, você tem o perfil intensidade versus frequência. E cada dente aqui, você pode determinar com a taxa de repetição e uma frequência de offset que está relacionada com essa diferença entre envoltória e portadora, em outras palavras, diferença entre velocidade de grupo e velocidade de fase. Tá ok? E você chama essa frequência de frequência de offset. Você pode... Essa equação vem daqui, onde aqui você tem um número inteiro vezes a frequência de repetição. E aqui, essa quantidade que está relacionada a essa diferença, isso aqui você chama de frequência de offset. Então, se você consegue medir esses dois parâmetros e controlá-los,
você tem condição de dizer com excelente precisão qualquer frequência que esteja nessa faixa do espectro aqui. Tá? Então, vamos lá. Então, lá vai. Se você está falando de estabilização agora, o que, que você tem que fazer, de fato? Você tem frequência de repetição, que basicamente, se você controlar o comprimento da cavidade do laser, você controla essa frequência. E você tem a frequência de offset, e o que você tem que fazer é controlar a dispersão intracavidade. Tá, okay? Se você controla essas duas coisas, você tem o controle dessas duas frequências. Então, a estabilização do comprimento da cavidade é basicamente você colocar alguns PZTs, algumas cerâmicas piezoelétricas aqui, e de forma ativa controlar o comprimento da cavidade. Certo? Aqui. Você pode fazer isso com relativa facilidade. E aí você tem o controle da frequência de repetição. Já a frequência de offset, ela é mais complicada. Para medir a frequência de offset, tá, ok? Então, o que se faz? Primeiro você tem que fazer uma geração de contínua. Você entra com um pulso numa fibra de cristal fotônico e, por um processo de mistura de quatro ondas, você tem um alargamento. Você tem um alargamento do espectro do laser. Você gera outros comprimentos de onda e você tem uma relação de fase bem definida entre todos eles aqui. Você usa uma fibra que é desenhada para isso, você consegue colocar uma intensidade alta no núcleo da fibra e ao mesmo tempo você tem que controlar a dispersão de velocidade de grupo para um determinado comprimento de onda para que você tenha esse efeito o efeito que você quer. Aqui é o espectro, mais ou menos, para um laser de titânio safira de 79 MHz. Aqui você vê o espectro indo de mais ou menos 500 até 1.600 nanômetros. Ok? Então, a gente fez isso no laboratório. Aqui é só a parte visível. Eu posso colocar... o pente nessa fibra aqui e projetar com a grade de difração do outro lado do laboratório e tirar uma foto. Ainda tem a parte do infravermelho, que não dá para ver, mas enfim. Dá para ver. E essa é a primeira parte. Você tem que ter o que a gente chama de 1/8. Você tem que ser capaz de gerar. Você tem uma frequência e você tem que ser capaz de gerar o dobro desta frequência. E o que é que você vai fazer com isso? Você tem que construir um interferômetro, e nesse interferômetro, você vem com um laser que está com espectro alargado. Isso aqui é um divisor de feixe de Croico, ou seja, ele reflete uma parte do espectro e transmite a outra parte. Então, passando por esse divisor de feixe de Croico, você tem uma parte do espectro transmitida, outra refletida. Nessa que foi transmitida, você usa um cristal gerador de segundo harmônico, você vai dobrar frequências e vai recombinar frequências muito próximas e fazer um batimento para medir a taxa de repetição. Provavelmente você não entendeu esse primeiro, mas o segundo fica mais fácil de entender. E os dois falam da mesma coisa, tá? Você tem aqui o perfil, o espectro lá do pente de frequência. Você pegou uma frequência aqui, você dividiu o seu espectro com o divisor de feixe de Croico, uma parte para cá, outra parte para cá. Essa parte você dobrou a frequência com o cristal gerador de segundo harmônico, e é isso que você tem. Quando você faz o batimento, recombina os dois feixes,
Você faz a subtração desta frequência com esta frequência aqui, que está a 1 oitava dessa daqui. Quando você faz isso, você tem a frequência de offset. Você consegue medir a frequência de offset. Tá ok? Então, aqui é o setup que a gente tem no laboratório. Está aqui aquela fibra de cristal fotônico. Isso aqui é o nosso interferômetro. E, bom, falar um pouquinho dos projetos e das coisas que eu estou fazendo e das coisas que eu quero fazer. Falar en passant, claro. Mas, enfim, tem esse projeto aqui, que é em conjunto com o Lúcio, a Cioli, Sandra Viviano e Daniel Felinto, que é para construção e estabilização de pente, para fazer espectroscopia em átomos frios. Célula de vapor também, tá? Mas... E aí a gente tem desenvolvido isso. Essa foi a primeira versão do pente, quando começou lá em 2012. Montado na mesa do Lúcio aqui. Ele funcionava, mas estava muito instável. Então a gente precisou dar um upgrade nele. Ele está mais arrumado agora. Então, um breadboard só para ele. Está aqui a cavidade dentro. Aqui a cavidade tem 6 espelhos, o cristal aqui, ele é bombeado nessa direção. Visto de cima, ele está mais ou menos assim. Essa cavidade já foi refeita recentemente com peças melhores e... Mas eu não tive a foto ainda. Está aqui a frequência de repetição medida, tá? Ela tem aproximadamente 1 GHz, 951 MHz. Isso aqui é resolução de largura de banda de 100 kHz, mas está aqui. O pente funciona. Não está estabilizado ainda, mas a gente está trabalhando nisso. E as coisas que a gente pretende fazer com esse pente, fazer espectroscopia de precisão em células de vapor de rubídio, armadilha magnetoótica rubídio e césio, controle coerente, tá? Essas são armadilhas magneto-óticas nos laboratórios do Daniel, da Bose e da Sandra. Então, outro projeto que tem um estudante de mestrado em cima, o Lucas, é o projeto de construção e estabilização de um pente de fibra de térbio. Eu posso usar uma fibra dopada e também ter um pente. E está aqui um esquema simples, né? Você tem um laser de diodo que bombeia. Isso aqui é minha fibra dopada com itérbio, é o meu meio de ganho. E com um mecanismo de travamento de molda diferente, você tem que mexer com a polarização para gerar gerar o efeito de absorvedor saturável. Você tem um par de grades para controle da dispersão intracavidade, é um parâmetro muito importante. E aqui está o esquema do laser, uma foto, né, do laser. E esse laser tem uma grande vantagem. Ele ainda não funciona em modos, no regime de modos travados. Mas a grande vantagem dele, ele é muito mais barato e muito mais estável do que o titânio safira. Tá? Tipo, 2 ordens de magnitude mais barato e muito mais estável. Isso faz uma grande diferença. Então, alguns dados. Isso aqui é o espectro do laser. Ele está centrado em mais ou menos 1030 nanômetros. Está no infravermelho próximo. Isso aqui é a frequência de repetição dele, aproximadamente 100 MHz, mas isso aqui ainda não está estável. Tem que trabalhar um pouco mais nisso. Tá? Outro projeto, eu preciso de uma cavidade de referência, uma cavidade de Fabry-Perot com alta finesse, ou seja, os espelhos têm um alto coeficiente de refletividade. E a cavidade ela serve como filtro para a largura de linha do laser. Você pode usá-la como referência para os lasers.
travar os lasers a esta cavidade. Uma vez que eles têm uma largura de linha fina, você pode usar esses lasers para fazer espectroscopia em linhas mais finas de um átomo, por exemplo. Então, essa cavidade acabou de chegar. A cavidade é isso aqui. Ela tem que ser instalada dentro dessa câmara de vácuo. E tem que ser bem, tem que ficar numa mesa com isolamento acústico, tem que ser bem controlada. E tem um material que chamam de ULE, Ultra Low Expansion, mas ele é pouco sensível a variações de temperatura, por exemplo. Né? E você tem espelhos com finesse maior que 250 mil. Então, eu posso obter larguras de linha da ordem de hertz, ou às vezes subhertz, que é bem interessante. Bom, tem um projeto que é de longo prazo, certo? Mas é um tiro de sniper aqui, tá? É mistura de césio e potássio. Fazer uma... enfim. E o que é que eu pretendo... vou mirar em quê, tá certo? Então... para começar, uma armadilha magneto-ótica de césio e potássio e combinar isso com os lasers mais a cavidade, isso pode me dar... eu posso tentar experimentos de controle coerente, fotoassociação usando pente de frequência, tá? E daqui para baixo são objetivos muito mais ambiciosos, que aí realmente é um tiro longo. E aí você está falando de regime quântico degenerado, é você mirar em condensação de Bose-Einstein e um gás quântico de férmions. Só a armadilha magneto-ótica não faz isso. Você tem que expandir, você tem que ter uma câmara de ciência e ser capaz de esfriar os átomos muito mais. Você está falando de centenas de nanokelvins. Na armadilha magneto-ótica você normalmente tem centenas de microns, de microkelvins. Tá? Então o trabalho... muito maior. E uma vez chegando aqui, quem sabe magneto-associação. Magneto-associação é o que se chama ressonância de Feshbach. O que é isso? Você pode variar o campo magnético e você tem dois átomos diferentes. E para um dado campo magnético, esses átomos podem interagir e formar um estado fracamente ligado. Então você consegue... associar dois átomos, fazer uma molécula, variando o campo magnético. Tá? Isso é uma possibilidade. Formação de moléculas frias e ultrafrias, também um tiro a longo prazo, usando magneto-associação, foto-associação. Bom, coisas para se pensar e para se fazer. Então, projetos e perspectivas... você tem o pente de titânio safira em andamento, tem dois alunos de iniciação, um fazendo mais a parte de instrumentação, outro em cima do laser. Tá? Tem o pente de térbio, tem um aluno de mestrado aqui em cima. Tem a cavidade ultraestável, para começar, acabou de comprar, receber. E a armadilha magneto-ótica de césio e potássio, isso é médio e longo prazo. O grupo está aí, Lucas Bezerra, Carl e o Glauber. O Lucas é o estudante de mestrado, Carl e o Glauber são dois alunos de IC. Aqui o laboratório, como estava no começo, como está agora, acabaram de chegar duas mesas óticas, tem que instalar o mais rápido possível para dar andamento às coisas. Bom... se você é motivado e gosta de laboratório, temos projetos aí. E, no mais, tem os agradecimentos aos estudantes, colaboradores locais, colaboradores externos, apoio técnico, apoio financeiro. É basicamente isso que eu tenho para falar. Obrigado.